Fecha a porta, amor. Fecha a porta. Fecha a porta da sua. Não fechei, não me esqueceu. Esqueceu-me, não. Estava com pressa de ir à casa de banho. Faça-me mil favores, se for preciso. On these lonely nights, I love you, baby. Trust.
Mantovani. É meio-dia, 11 horas, nos Açores. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Eis a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria. E o Verbo fez-se carne. E habitou no meio de nós. Ave Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, e com a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, alcancemos a glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. As notícias em destaque no Jornal do Meio-Dia. Boa tarde. Boa tarde. Antigo Diretor-Geral da Saúde defende número reduzido de figuras do Estado a vacinar. Pedro Santana Lopes admite ser candidato do PSD às autárquicas. O acesso à urgência do Hospital de Santa Maria em Lisboa faz-se esta manhã sem constrangimentos. As filas de ambulância à porta do edifício desapareceram. São os efeitos da implementação de uma pré-triagem de doentes, responsabilidade da Proteção Civil e também do INEM. O impacto era já notório na última noite. Não devem ser mais de 20 ou 30 os representantes do Estado vacinados contra a Covid-19. É a leitura do antigo Diretor-Geral da Saúde, Constantino Saclarides. O especialista em saúde pública contesta a inclusão na vacinação prioritária de 1000 figuras titulares de órgãos de soberania. Para além das 20 ou 30 pessoas que representam a culpa do Estado e que naturalmente precisam de ser protegidos, não em termos práticos, mas em termos simbólicos, além disso, o resto deve ser referido às prioridades do plano de vacinação. Porque este plano, o plano de vacinação, nos dá o racional
nos dá justificação, nos dá licença para estarmos à vontade, basta para conversarmos abertamente uns com os outros, sem preconceitos, de que seguimos a lógica mais evidente para decidir prioridades que são importantes na medida em que, em várias circunstâncias, fazem entre a vida e a morte. São declarações ao programa de informação da Renascença em nome da lei, que vai para o ar depois da 1 da tarde, repete à meia-noite. A Assembleia da República quer 50 deputados vacinados contra a Covid-19, é o que consta da carta enviada por Ferro Rodrigues ao Primeiro-Ministro. Entre na meia centena de deputados constam parlamentares do PS, PSD, PCP e Verdes, também uma das deputadas não inscritas, Bloco de Esquerda, Iniciativa Liberal e Chega, usaram a vacina nesta fase. Pedro Santana Lopes admite ser de novo candidato pelo PSD nas autárquicas previstas para outubro. Em entrevista ao Diário de Notícias, o fundador e ex-presidente do Aliança, do qual se desfiliou, sublinha o gosto pelo trabalho autárquico. Santana Lopes refere ainda que há muita gente do PSD a escrever-lhe todos os dias, a pedir-lhe que volte a casa. Recordo que em dezembro Rui Rio jantou com Santana num gesto de reaproximação entre os dois, tendo Rio afastado qualquer intenção política e recusado responder se seria um bom candidato autárquico ou até se gostaria de o ver regressar ao partido. Marca amanhã deste sábado a intenção de Adolfo Mesquita Nunes de avançar para a liderança do CDS, caso seja marcado um congresso extraordinário. Em entrevista ao Jornal Público, Mesquita Nunes lamenta o que diz ser o processo de degradação da liderança centrista. Defende um despertar que evite a irrelevância do CDS, um caminho a fazer por uma liderança carismática e agregadora. O treinador Abel Ferreira tem hoje a oportunidade de suceder a Jorge Jesus como vencedor da Taça Libertadores. O Palmeiras defronta esta noite o Santos, no estádio Maracanã, no Rio de Janeiro. O português assume o desejo de vencer. Acredita que terá todo o apoio deste lado do Atlântico. O jogo tem início às 5 da tarde, 8 da noite em Portugal. Conversas cruzadas. A atualidade em análise todas as semanas. A opinião de Nuno Botelho, Nuno Garopa, Carvalho da Silva, Rosário...